9 milhões de reais. Este é o valor que deverá ser aplicado na Praia de Ajuruteu, em Bragança, em uma obra emergencial de prevenção de risco de desastre. E para que todo este recurso não seja aplicado de qualquer modo, uma equipe técnica do governo federal visitou o município no último sábado para esclarecer à população, através da imprensa, o que de fato será feito. A equipe é formada de engenheiros, estudiosos da Universidade Federal do Pará, Defesa Civil Nacional e Municipal, representantes do Ministério da Integração e da Secretaria de Planejamento do município. O objetivo deste projeto de proteção costeira é que se construa 800 metros de extensão de muro de gravidade e não de contenção, como até aqui foi apresentado. Este muro terá 3 metros de altura e que, segundo os técnicos, será suficiente para proteger a praia de desastres naturais nos próximos anos. A Praia de Ajuruteu é rica em complexidades naturais. Alguns especialistas já estudam seu comportamento há 20 anos. Amplo conhecimento que não impediu de a equipe técnica federal de vir ao local ver a realidade da praia. A licitação desta obra será para a RDC integrada. Ela contemplará os estudos preliminares desta obra e o projeto básico e executivo. Neste projeto básico, uma das sugestões que nós temos, inclusive normatizado pela 6118, seria a revisão do projeto estrutural também na fase da licitação. E a gente veio aqui justamente para isso, para tentar deixar tecnicamente um edital viável e que atenda a demanda do município. O recurso é emenda parlamentar da deputada federal Simone Morgado. A verba só foi liberada à Juruteua porque se trata de uma obra emergencial de prevenção. A gente fez esse convite para os técnicos virem aqui para mostrar para a população que aqui é com responsabilidade que está se assumindo esse compromisso com recurso público e nós vamos sim, com certeza, ter um estudo fundamentado. Estão aqui técnicos, os professores da UFRA, da UFPA, da UNAMA. Então a gente vai estar bem fundamentado nesse projeto. Se Deus quiser, vai dar certo. A responsabilidade do município é correr contra o tempo para emitir edital e este precisa ser bem elaborado e que cumpra os prazos para que o recurso não se perca. O prazo se trata de uma obra emergencial de prevenção e risco de desastres. Então, pela legislação existente, a gente tem que cumprir esses prazos. E a prefeitura, ela está dentro do prazo, ela foi proativa, ela apresentou a proposta e a gente está aguardando agora só o início para autorizar, né, a própria liberação dos recursos. Perguntamos a Adelaide Nassif, diretora do Departamento de Prevenção Nacional, se há chances de a obra dar certo. Até aqui onde nós estamos tem um risco, imagine numa obra. Então, no nosso dia a dia, a gente está exposto a todo tipo de risco e a gente vai tentar fazer a obra, né, mais forte possível, mais adequada à realidade, mais resistente e que traga o objetivo maior dessa obra, a segurança e a proteção, né, da redução do risco de desastre. Após a licitação, o prazo de finalização da obra é de 15 meses.